Olá, rapaziada, hoje nós vamos conhecer meu cachorro Lobinho e também conhecer muitos dos sítios todos, né? Então, bora lá, rapaziada. Vai deixando o like, se inscreva no canal. Nossa meta é 50 mil. Se vocês não conhecem, meu nome é Luan e deixa 1000 likes aí que eu mostro esse sítio todinho. Olha meu cachorro aqui, Lobinho. Lobinho, filhão. Agora vamos vir aqui. Ele é um animal doméstico, ele não é feroz. Agora vem aqui. Aí, como eu disse, vamos conhecer mais umas motos, né? Algum negócio, né? Uma moto aí. Como vocês podem ver, eu tô andando aqui. Mas Maíra, ela é mais ou menos nova, que eu faço vídeo com ela e alta. E agora, essa moto aqui, ó. Essa daqui é uma moto Dafra. Acho que vocês não conhecem, Dafra. Suzuki. É. Olha como é bonito. Tem outra ali também. Tem outra ali. Só que a gente não pode ver muito de perto. É, ali tá isolado, tipo, muitos matos. É. Né? Ninguém, já faz tempo que ninguém usa, gente. Então vamos aqui nessa área. Eu sei que o vídeo foi pouco, mas já, galerinha, tá chovendo aqui. E eu não gosto, eu não vou molhar o celular, galerinha. Então vai deixando o like, aperta naquele. Se pegar uns 50 mil likes, eu trago de novo. Eu trago. Se eu não trazer, eu trago. Pode bater 5 mil likes, vamos encerrar os tchau.